Prezados companheiros e companheiras, pessoas que estão acompanhando o início dessa transmissão, nós estamos aqui no PT Nacional, aqui em Brasília, iniciando esse ato de apresentação da candidatura do nosso companheiro, senador Edberto Farias, nosso candidato a presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Nós já estamos aqui, parlamentares, representantes dos movimentos sociais, e todos nós estamos aqui para acompanhar não só a formalização da apresentação da candidatura do Lindbergh, como também para debatermos com vocês algumas das principais questões, dos principais pontos que, do nosso ponto de vista, da candidatura do Lindbergh, são os grandes desafios colocados para o PT e para a esquerda nesse próximo período. Quero saudar, que já estão aqui conosco, nosso deputado Givaldo Vieira, do Espírito Santo, colega deputado Chico D'Angelo, do Rio de Janeiro, deputado Adelmo Leão, de Minas Gerais, deputado Paulo Teixeira, de São Paulo, deputada Margarida Salomão, de Minas Gerais, deputado Ricardo Vale, nosso companheiro deputado distrital aqui do DF. Vou saudar também o companheiro Alexandre Conceição, do MST, o companheiro Giovanni, do Movimento Negro Unificado, o companheiro Igor, da Frente Brasil Popular, a companheira Nilma, da Marcha Mundial de Mulheres. Dizer aos companheiros e companheiras que a candidatura do companheiro Lindbergh é uma candidatura que representa várias forças e movimentos políticos do Partido dos Trabalhadores. Alguns grupos nacionais, como o Avante, a Militância Socialista, Mensagem ao Partido, a Articulação da Esquerda, o Trabalho, a EPS, o Movimento PT, Novos Rumos, são alguns dos grupos nacionais que, junto conosco, constroem essa candidatura e apresentam o nome do Lindbergh como presidente nacional do nosso partido. Quero de imediato passar a palavra para a deputada Margarida Salomão, nossa querida companheira de Minas Gerais, para que possa fazer uma saudação para que nós possamos iniciar esse nosso bate-papo. Margarida, a palavra está à sua disposição. Muito obrigada, Paulo. Eu também vou me apresentar. Eu sou Margarida, professora, deputada federal pelo PT de Minas Gerais. E eu estou aqui também para participar desse debate com os nossos companheiros e nossas companheiras parlamentares, com os representantes aqui presentes do movimento social e principalmente com você que está aí nos ouvindo. Nós estamos iniciando um grande debate mobilizado por uma maravilhosa oportunidade, que é o de ter uma liderança jovem, uma liderança carismática, uma liderança combativa, que merece a admiração da militância petista, que é o nosso querido senador Lindbergh Farias. Eu acredito no Lindbergh. Então, independentemente dos grupos que no momento projetam a sua candidatura, eu acho que ele tem todas as condições de liderar esse debate sobre como nós fazemos para honrar o extraordinário legado que é o PT na história brasileira e, ao mesmo tempo, projetá-lo para o futuro. Num presente muito difícil em que nós temos a tarefa de reagir como um grande partido de esquerda de massas que nós somos nesse país, que nós somos na América Latina. Uma grande tarefa para a qual nós todos estamos aqui presentes, mobilizados, entusiasmados e confiantes. A esperança é que, na verdade, nos leva adiante. E a presença dessa candidatura, Lindbergh, a meu ver, é uma garantia de que nós vamos ter um debate rico, à altura das tradições do PT e sincronizado com as necessidades que hoje põe para nós a sociedade, a história brasileira.
Muito obrigado, querida companheira Margarida Salomão, nossa deputada federal de Minas Gerais. E vamos ouvir agora, antes de passarmos a palavra para o Dberg, nós vamos ouvir também a manifestação do nosso companheiro, deputado federal do Estado de São Paulo, deputado Paulo Teixeira. Um abraço, Paulo. A palavra está à tua disposição. Todo o Brasil nos acompanhando nessa rede integrada e a apresentação da candidatura do Lindbergh, presidente nacional do PT. É Lula para o Brasil e Lindbergh para o PT. Boa tarde, Paulo Pimenta. Boa tarde, Paulo Pimenta. Atenção, vamos lá. Dá um espacinho para o Paulo aí, nós já vamos. Vem aqui, Paulo. Vamos conversando aqui, pessoal. Pessoal que está nos acompanhando, puder compartilhar, convidar mais seus companheiros e companheiras, amigos e amigas, compartilhar para a gente ampliar essa rede, para que nós possamos aproveitar da melhor maneira possível esse bate-papo com o Lindbergh. Paulo, a palavra está tua. Boa tarde, Paulo Pimenta, boa tarde, Lindbergh, boa tarde a todas as companheiras, todos os companheiros que estão aqui na mesa, também nossos representantes dos movimentos sociais e a todos que nos acompanham na rede social. É fundamental, nesse momento, nós fazermos um balanço desses 37 anos do Partido dos Trabalhadores. 37 anos que foram muito importantes para a sociedade brasileira. O PT teve um enorme papel para a sociedade brasileira. Tivemos enormes acertos, conquistas, que vão ficar na história do povo brasileiro, mas também tivemos equívocos que têm que ser diagnosticados e apontados os caminhos para a sua superação. Nós estamos aqui hoje, todas essas forças políticas, para fazer um grande movimento dentro do PT de oxigenação, um grande movimento dentro do PT de fortalecimento, para que o PT possa inaugurar um novo ciclo junto com os aliados, tanto os movimentos sociais quanto os partidos de esquerda, progressistas, inclusive setores democráticos da sociedade, para que nós possamos inaugurar um novo ciclo de conquistas na sociedade brasileira. Nós vamos derrotar o retrocesso, derrotar o golpismo, derrotar todas essas forças que estão querendo desconstituir os direitos do povo brasileiro e, ao mesmo tempo, construir um ciclo novo para retomar um projeto nacional de desenvolvimento, de geração de emprego, distribuição de renda, de geração de direitos, de autonomia e de projeção do Brasil no exterior. O Lindbergh é o nosso candidato a presidente do PT. Lindbergh, ele traz consigo grandes momentos na sua vida política, mas eu queria destacar dois deles. Lindbergh foi um jovem que foi um dos líderes do movimento pelo impeachment do então presidente Fernando Collor de Mello. E ele teve um papel decisivo, fundamental, para elucidar para a sociedade brasileira que aquilo que se chamava de impeachment era um golpe parlamentar, um golpe empresarial, um golpe midiático e um golpe judicial. E nós achamos que ele tem todas as condições de dirigir o PT para construir uma nova direção colegiada, uma nova direção que resgate o debate político e outras questões que nós vamos falar diante dentro do Partido dos Trabalhadores. Por isso, eu acho que nessa tarde nós vamos poder dialogar sobre esse horizonte de futuro, um novo horizonte utópico que possa renovar o PT e colocar o PT à frente, junto com os partidos aliados e os movimentos sociais, à frente de um novo projeto de transformação da sociedade brasileira. Muito bem. Então, companheiros e companheiras, vamos dar sequência a esse nosso ato, saudar aqui a chegada do deputado Henrique Fontana, nosso companheiro do Rio Grande do Sul. E, antes de passar a palavra para o Dberg, nós vamos ouvir um companheiro que é candidato a presidente do nosso partido no seu estado,
Nós temos uma forte articulação política com candidaturas, com apoios em todo o país, de diversas correntes e grupos políticos do PT, que nós vamos aqui identificando durante essa nossa transmissão. Mas queremos ouvir o deputado Givaldo Vieira, nosso camarada lá do Espírito Santo, presidente, candidato a presidente do nosso partido, Espírito Santo, para que faça também a sua saudação, Givaldo. A palavra está à tua disposição. Obrigado, Paulo Pimenta, nosso líder, será da Câmara, da bancada na Câmara 2018, nosso grande companheiro. Eu cumprimento o nosso presidente, Lindbergh. Obrigado, Ivaldo. Cumprimento Paulo Teixeira, Chico D'Ângelo, Margarida, também o companheiro Fontana. Cumprimento o deputado Ricardo, o deputado Adelmo, tantas representações aqui à mesa do movimento social presentes. Lindbergh, eu falo um pouco pelo Espírito Santo. E quero te trazer a energia que nós temos lá, neste momento de luta pelo PT. Nós temos um grande movimento também no Estado, eu estou tendo a oportunidade de liderar, que se liga ao movimento que você lidera no Brasil, e nós compartilhamos desse mesmo sentimento, de um sentimento de jogar uma energia nova no partido. E acho que esse movimento nacional que você lidera tem a capacidade, pelas suas qualidades, pela sua história, pelo seu compromisso, de ajudarmos a sacudir o PT por dentro. Nós somos um partido com um histórico fantástico, com realizações pelo Brasil espetaculares, mas enquanto estrutura partidária nós fomos ficando dominados pela burocracia partidária, fomos enrijecendo por dentro. Nós precisamos da sua liderança, da sua energia, da sua capacidade, da sua juventude, né? Que apesar de não ter mais a idade jovem, mas tem o espírito dessa juventude que trouxe na sua história, para que a gente possa mexer o PT por dentro. Eu falando nas muitas viagens pelo Estado, uma companheira ouvindo, ela disse depois, é isso, Givaldo, nós precisamos lutar para que o PT volte a ser PT. Então, o que você propõe é o mais simples que a militância deseja, que é o PT voltar a ser PT. O PT aguerrido, que é a marca que você traz. O PT, presidente Rui Falcão, chegando aqui no nosso evento, seja bem-vindo. Um PT que seja aguerrido como essa marca que você traz. Um PT que dialogue com a sua própria base, que fale não só para a sociedade, mas fale principalmente para a sua base, que não quer um PT tão distante, quer um PT mais próximo, quer uma gestão horizontalizada, quer uma gestão envolvente, quer um PT que possa, como a gente diz lá no Estado, no nome da nossa chapa, que for para voltar a sonhar. E com este desejo da gente voltar a sonhar com um partido aguerrido, com um partido que consiga trazer para junto de si toda esta enorme militância que está Brasil afora e que está desejosa deste chamado em defesa do PT, por um PT que demonstre ao Brasil que sempre foi e é um partido que tem lado, o lado dos trabalhadores, o lado dos mais empobrecidos, um PT que é capaz de trazer todos e fazer esse grande movimento em defesa do PT. Companheiro, boa sorte na caminhada, estamos juntos, você estará no Espírito Santo e nós com certeza vamos poder finalizar esse processo com uma grande vitória, que não é vitória de grupo, até porque você representa um leque amplo de forças políticas no PT e de muita gente que nem em força política está. E é por isso que nós estamos nessa luta pelo PT. Vamos junto. Valeu, João. Obrigado. Prezados companheiros e companheiras, nesse nosso ato de apresentação da candidatura do governo de Berg, nós estamos aqui no PT Nacional, nós estamos aqui honrados, nós estamos recebendo a visita do nosso presidente nacional, do nosso partido, nosso companheiro Rui Falcão. O Rui Falcão gentilmente
fazendo uma visita, ele aqui numa posição adicional, acompanhando esse processo, certamente nos prestigia com a sua presença aqui hoje. A gente agradece muito a presença. Eu gostaria, Rui, de convidar, como presidente do nosso partido, que pudesse fazer uma saudação à nossa militância. Nós estamos aqui conversando com já um grande número de companheiros e companheiras de todo o Brasil que estão acompanhando essa nossa transmissão. E nós nos sentimos muito honrados e felizes com a presença do nosso presidente nacional aqui. E nós não poderíamos deixar de aproveitar essa oportunidade para poder ouvir a sua saudação. Presidente, muito obrigado pela sua presença aqui conosco, né? E a nossa militância está a postos para ouvir a sua saudação, presidente. Boa tarde aos internautas, os companheiros que estão acompanhando essa apresentação, os companheiros deputados, deputadas, a militância que está aqui no auditório do Diretório Nacional. Eu não poderia deixar, Lindbergh, de vir aqui trazer o meu abraço para você. Primeiro porque eu fui convidado por você. Quero dizer que para as outras candidaturas também, se me convidarem, estarei lá presente. Acho que esse processo congressual que nós estabelecemos, modéstia à parte, eu tive um papel para conseguir construir esse congresso, ele está rendendo bons frutos, porque a militância está se mobilizando, e se mobilizando num processo de lutas que nós precisamos acompanhar. Não podemos nos voltar agora num processo de entropia e esquecer as ruas que estão se mobilizando contra o golpe, construindo uma plataforma de lutas e de mudanças. No dia 31 de março, eu quero aqui convidar todos os companheiros também para estarem juntos nas mobilizações, que preparem, inclusive, a possibilidade de uma greve geral no dia 28 de abril. Na última reunião da Executiva Nacional do PT, nós assinalamos ali, se for desejo dos movimentos sociais, das centrais populares, centrais sindicais, e parece que é, haja visto o comunicado conjunto que fizeram, o PT estará junto, conclamando toda a sua militância, em todas as esferas, em todos os locais do Brasil, a participarem da greve geral. Sei que a sua candidatura vai ter um programa, está construindo um programa, acho que é importante que os debates sejam feitos, como estou vendo aqui, em torno de ideias, que a gente não polarize no campo pessoal. E é assim que nós vamos ter uma nova direção, renovada até geracionalmente, porque pelas três candidaturas que estão postas aí no momento, vai ter uma renovação geracional também. Está na hora dos antigos militantes como eu passarem o bastão, darem a sua contribuição naturalmente em outro estágio. E deixo aqui então meu abraço, cumprimento também todos os companheiros aqui, companheiros pela iniciativa, e que tenhamos um congresso com muitas ideias, com muitos resultados e, sobretudo, com muita vontade para recuperarmos o que foi perdido nesse período e para preparar o caminho da vitória com o presidente Lula em 2018. Um grande abraço. Obrigado, boa sorte. Obrigado, presidente Rui Falcão. E vamos passar a palavra para o Wilma, companheira da Marcha Mundial de Mulheres, fazer a sua saudação enquanto Lindbergh agradece aqui ao Rui e mais uma vez a gente reconhece aqui a postura do nosso presidente, a disposição de contribuir com esse diálogo, com todo esse movimento fundamental para a nossa democracia interna do nosso partido. Vamos alternando agora parlamentares com os representantes dos movimentos. Companheiro Wilma, Marcha Mundial de Mulheres. Muito obrigado pela sua presença e a palavra está à sua disposição. Obrigada, Paulo Teixeira. Não, no caso, Paulo Teixeira está aqui, né? Obrigado, Paulo Pimenta. Cumprimentar a mesa, né? Cumprimentar o senador Lindbergh, cumprimentar a galera do lado de lá da tela, né? Seja celular, seja computador, enfim. É importante a gente, queria fazer uma autocrítica bem construtiva aqui,
para a gente falar em mudança, para a gente falar em novos rumos, enfim, falar numa sociedade mais diferente, num partido mais diferente, numa construção diferente. Eu acho que uma das reflexões que a gente tem que fazer, parece pequena, mas não é, bastante importante, já que nós mulheres estamos excluídas dos espaços de poder e decisão por séculos, é a gente tentar construir mesas paritárias, né? Então, assim, é uma reflexão que eu trago aqui não só para esse espaço, mas também para os outros espaços. A gente vem sofrendo um atropelo, vários golpes, né? Desde o golpe, desde a derrubada da presidenta Dilma, em relação aos nossos direitos. Reforma do ensino médio, reforma da previdência, reforma trabalhista. No 8 de março, a gente trouxe também, nós mulheres trouxemos também, as violências que nós vem sofrendo nas ruas, porque com esse avançar, né, do fascismo, do conservadorismo, a gente também vem sendo mais assassinadas, mais violentadas, e infelizmente políticas importantes que a gente conquistou no último período veio por terra abaixo com a extinção da Secretaria de Política para as Mulheres. Esperamos, né, que não, assim, esperamos que, além de derrotar o golpe, o Partido dos Trabalhadores também faça uma reflexão no seu congresso em relação a essas questões, né, as questões voltadas para a questão das mulheres, a questão da paridade, a questão do combate às violências. Esperamos que o senador, né, como futuro presidente do Partido dos Trabalhadores, impulsione e também dê um pouco mais de visibilidade a essas pautas, né, para dentro do partido e para fora do partido, né? E também, não só a questão das mulheres, mas também a questão das pautas setoriais de uma forma geral. Esperamos, enfim, que o sexto congresso seja um congresso, de fato, histórico, com um debate bastante aprofundado de autocrítica, de reflexões, e também que aponte mudanças concretas para o Partido dos Trabalhadores. Nós, militantes da Marcha Mundial das Mulheres, estamos nas ruas desde sempre, estaremos no dia 31, como estivemos no 8, no 15, e continuaremos na luta, construindo a Frente Brasil Popular, junto com o MST, Partido dos Trabalhadores, enfim, de uma forma a gente deseja ao senador uma bela disputa, uma boa disputa, e que ela seja feita na política. Muito obrigado, querida companheira Wilma, Marcha Mundial das Mulheres. E agora, pessoal, dando sequência ao nosso ato, vamos depois continuar ouvindo os parlamentares, os representantes dos movimentos sociais que estão aqui conosco. Saudar agora a chegada do deputado Marco Maia. Vamos passar a palavra para o nosso senador Lindbergh Farias, nosso presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Nós queremos Lula para o Brasil, Lindbergh para o PT. Queremos agora ouvir a sua manifestação. Muita gente de todo o Brasil está ligada com a expectativa da sua apresentação, querido senador. A palavra está à sua disposição. Olha, primeiro quero agradecer aqui a presença de todos, agradecer aos internautas que estão acompanhando essa transmissão. Pimenta, te agradecer ao nosso deputado Adelmo Leão, a nossa brava deputada Margarida... Está melhor? Obrigado. Deputada Margarida Salomão, o deputado Paulinho Teixeira, que falou já aqui, que foi o último candidato a presidente do PT em 2013. Givaldo, que vai ser o nosso candidato a presidente do partido no Espírito Santo, deputado Chico D'Ângelo, do Rio de Janeiro, deputado Henrique Fontana, Chico e Henrique Fontana vão falar daqui a pouco, deputado Ricardo Valle, aqui de Brasília, deputado Marco Maia, que acabou de chegar. Queria cumprimentar a Wilma, da Marcha Mundial das Mulheres, o Alexandre Conceição, que está aqui do MST, e o nosso representante da UNE, que é o Giovanni do Movimento Negro Unificado. Que é o Giovanni do Movimento Negro também Unificado.
Muito obrigado pela presença. Olha, pessoal, nós estamos aqui apresentando o meu nome para presidente nacional do partido. Eu acho que nós temos uma tarefa no momento, que é derrotar esse golpe. Eu tenho defendido que nós temos que antecipar o lançamento da candidatura de Luiz Inácio Lula da Silva a presidente da República imediatamente, porque nós estamos vendo uma grave crise no país, uma crise que só se aprofunda, uma crise econômica, política e uma crise social. Eu, sinceramente, não sei se esse governo Temer chega até 2018. Vai ter agora o julgamento do Tribunal Superior Eleitoral das suas contas. Tem ameaças de Eduardo Cunha. Por isso eu acho fundamental, Pimenta, que o Lula se apresente como candidato, faça o que ele sabe fazer, que é vender esperança nesse país, mostrar que o Brasil tem jeito. Ele já fez como presidente da República naquela crise de 2008, 2009, que era uma crise como essa, de natureza recessiva. O que fez o Lula? Ele fez o oposto do Temer. Porque o Temer só sabe falar de ajuste, ajuste, ajuste. Naquele momento o Lula fez o contrário. Ampliou investimentos públicos. Aumentou o gasto social em 10%. É o que ele diz sempre. Colocar dinheiro na mão dos pobres. Ele estimula a economia. Pegou a Petrobras para investir aqui no país. Com a política de conteúdo local. Começamos, recuperamos a indústria naval. Construção de estaleiros e navios aqui. Vale dizer que o Temer acabou com a política de conteúdo local. Colocou os bancos públicos, Banco do Brasil, Caixa Econômica, para oferecer crédito. Utilizou o BNDES. Também nada do que está sendo feito. Então eu acho fundamental o lançamento da candidatura do Lula. E tem uma alteração visível na correlação de forças do país. As últimas manifestações do dia 15 foram manifestações gigantescas. Não eram só militantes de esquerda. Nós conseguimos ampliar muito. Tivemos também a inauguração popular da transposição de São Francisco, aquele evento lá em Monteiro, na Paraíba, que foi um evento histórico. Eu já participei de muitas manifestações nesse Brasil, mas talvez eu não tenha participado de nada tão emocionante quanto aquela inauguração lá em Monteiro. Ver o Lula chegando ali na Paraíba, passando cidade por cidade, a mobilização espontânea dos moradores, dos sertanejos ali do Nordeste, foi fantástico. A gente viu no domingo agora o fracasso dessas manifestações dos coxinhas em São Paulo e no Brasil todo. Por isso eu queria começar reforçando o que falou o nosso presidente Rui Falcão aqui. A gente tem que jogar todas as nossas energias, é a maior tarefa dessa semana, nas mobilizações da próxima sexta, no dia 31. E também construindo a greve geral, que já está marcada para o próximo dia 28 de abril. Pessoal, eu tenho maior disposição de viajar esse país para construir a candidatura de Lula presidente da República, desde já. Discutir com a juventude, com os movimentos sociais, e discutir com os partidos. Viajar para construir a candidatura do presidente Lula, estado por estado. Essa é uma tarefa que o próximo presidente do PT tem. Eu, quando vejo os ataques da mídia ao PT, ataques que são cotidianos, da grande imprensa, por um motivo, porque o PT ainda é o grande instrumento de defesa do povo trabalhador brasileiro, é o grande instrumento da causa dos trabalhadores, e é por isso que eles querem atacar o PT, porque sabem que se destruir o PT, se enfraquecerem o PT, eles ficam com o caminho aberto para passar por cima dos direitos dos trabalhadores, como estão fazendo agora, com a terceirização, com a reforma da Previdência. Por isso, nós vamos lutar muito por esse partido. Vamos lutar muito. E é por isso que eu coloquei minha candidatura a presidente nacional do PT. Agora, pessoal, a gente quer dar uma sacudida no PT. A gente acha que o PT não pode ser um partido acomodado, um partido burocratizado. A gente acha que o PT não pode ser um partido apenas de parlamentares. Ele tem que ter um pé no parlamento, na institucionalidade, mas tem que ter um pé nas ruas. Tem que ter ligação orgânica com os movimentos sociais. Isso é fundamental fazer. Então, eu falo tudo isso porque há diferenças aqui no PT entre posições. E nós queremos fazer um debate de altíssimo nível. Nós queremos aproveitar esse período do sexto congresso, volto a dizer, para fazer um debate de altíssimo nível, envolvendo todas as forças políticas do PT, todas as tendências e quem não tem tendência.
esse evento aqui, minha candidatura, não é uma candidatura apenas do Muda PT. Nós estamos dialogando com o pessoal do Optei, do Novos Rumos, da EPS. Procurei o pessoal do Movimento PT, quero começar um diálogo com o pessoal do Movimento PT. Quero conversar com as pessoas da CNB também. Quando eu tenho visitado os estados, tenho procurado todas as chapas para conversar. E muita gente que não é de tendência alguma, mas faz parte desse partido e defende esse partido. Porque também as tendências são importantes, mas a gente tem que entender o PT como algo maior, que engloba muita gente que não tem tendência. Primeiro ponto, então, que eu queria destacar aqui de diferenças para a gente fazer um debate de altíssimo nível, é que eu acho que tem uma parte do partido que começa a fazer um discurso que nós temos que superar a narrativa do golpe. Já vi isso em várias entrevistas e a gente está aqui no parlamento, a gente tem sempre presenciado um pouco esse debate. Nós não achamos que nós temos que superar a narrativa do golpe, porque o golpe não foi algo que aconteceu, o golpe está acontecendo. O golpe não foi só afastar a presidenta Dilma. O golpe é restaurar o neoliberalismo, é entregar o pré-sal, nosso patrimônio público, é tirar conquistas dos trabalhadores. Esse golpe foi um golpe de classe. Foi um golpe perpetrado pela burguesia brasileira, que nunca teve compromisso verdadeiramente democrático. Foi assim com o Getúlio, tentaram impedir a posse do JK, foi assim com o João Goulart. Nós sabemos o papel, por exemplo, da Fiesp, essa mesma Fiesp que participou desse golpe na organização do Caixinha da Operação Bandeirantes, que perseguia, que torturava e matava militantes que defendiam a democracia brasileira. Então esse golpe não é uma coisa do passado. Esse golpe continua, continua quando tem essa perseguição infame contra o presidente Lula. Querem impedir o presidente Lula de ser candidato. Um escândalo. O candidato que representa esse campo popular, que lidera todas as pesquisas de opinião. Eu acho, inclusive, que nós temos que elevar o tom do nosso discurso. Nós não vamos aceitar que eles tentem tirar o Lula do jogo dessa forma, sem nenhuma prova. Isso é rasgar qualquer resquício de pacto democrático aqui no país. Pois bem, eu lancei a minha candidatura logo depois do debate sobre a eleição da mesa da Câmara e do Senado. Eu, sinceramente, acho que alguns companheiros não entenderam o que está acontecendo. Nós não estamos num cenário de normalidade democrática. Porque num cenário de normalidade democrática, tudo bem. Você pode fazer aliança na mesa. O outro partido, o maior partido, assume. Nós estamos num cenário de um golpe. De um golpe violento. De um golpe que afastou uma presidenta eleita democraticamente. Então, eu, sinceramente, não conseguia entender. Eu olhava ali e dizia, puxa, é muito distanciamento da realidade. O pessoal não está entendendo o esforço que fez essa nossa militância para defender a democracia brasileira. Nós íamos nos juntar com o Rodrigo Maia. Eu estou vendo agora o golpe que ele deu na terceirização. O que ele está fazendo na reforma da Previdência? Aquilo não era surpresa. Então eu vi ali um grau de descolamento muito grande de setores do nosso partido com a vida real. E sinceramente, Pimenta, não é esse o PT que eu quero. O PT que a gente quer é um PT mais de enfrentamento. É um PT mais vivo. É um PT que escute a militância. Agora, o interessante daquele processo é que houve um levante da base petista. O partido mostrou sua força. Porque houve um levante muito grande dos militantes desse país afora, nos diretórios municipais, pelas redes sociais, fizeram uma grande campanha. E a gente conseguiu fazer com que a bancada da Câmara dos Deputados tirasse uma posição contra o apoio a Rodrigo Maia. Infelizmente, alguns deputados, mesmo contra a posição da bancada nossa, continuaram lá votando um voto secreto no Rodrigo Maia. Eu tenho que dizer isso porque esse é um fato que aconteceu. Mas eu acho que ali a gente mostrou muito a vitalidade do nosso partido. Eu acho que esse processo de mostrar as diferenças é importante para a gente entender o que é que a gente está disputando. Nós tivemos um outro grande debate, que esses parlamentares aqui tiveram um grande papel, que foi no meio do golpe. Quando alguns queriam que os deputados do PT absolvessem o Eduardo Cunha. E esses parlamentares aqui tiveram um papel muito importante, inclusive o nosso presidente Rui Falcão também teve um papel muito importante, porque ali seria um grave erro.
Era engano achar que fazia acordo com o Eduardo Cunha não teria um impeachment. Teria um impeachment e nós seríamos desmoralizados. Então, aquele processo foi importante porque teve a resistência de parlamentares, teve a militância, teve o papel do Rui Falcão. Mas eu falo tudo isso, não é para ficar fazendo autocrítica do passado. Ficar, ah, erramos aqui, erramos ali. Não. É porque a gente tem que acertar no futuro. A gente tem que acertar nos próximos passos. Né? E eu, sinceramente, devo dizer, me surpreendi muito quando o presidente do PT do Rio de Janeiro deu uma entrevista dizendo o seguinte: o PMDB do Rio vai apoiar, pode apoiar o Lula. O PMDB do Rio está na cadeia. É Sérgio Cabral, é Eduardo Cunha. A outra parte do PMDB do Rio, o Pezão, o governador Pezão, está fazendo um plano de austeridade antipovo. Está matando aposentado, privatizando tudo. E tem 95% de ruim e péssimo. Então tem uma turma que fica nessa altura dos acontecimentos querendo voltar a falar daquela aliança daquele outro período. Infelizmente, pessoal, dentro do partido ainda tem gente que defende isso, a aliança com Sarney, num momento como esse. A gente tem que conquistar a juventude. O Lula vai ter uma candidatura muito forte. Nós temos que dialogar com os partidos de esquerda, com o PCdoB, com o PDT. Temos que dialogar com personalidades importantíssimas, como Roberto Requião, como Ricardo Coutinho. A gente sabe como construir um palanque. Vamos ampliar agora. A gente tem que entender o novo momento que a gente está vivendo. E é por isso, Pimenta, que eu me apoio muito numa reflexão feita por André Singer. Escreveu um livro importantíssimo. O André Singer, que foi porta-voz do presidente Lula, que é um intelectual respeitado no nosso partido, escreveu um livro sobre o lulismo, que ele fala dos avanços todos que nós tivemos, mas ele diz uma coisa, diz que nos nossos governos faltou mobilização e mais disputa política, disputa de consciências. Eu, quando olho para trás, eu acho que esse foi um problema, porque a gente, de fato, transformou tanto a vida do povo, mas a gente devia ter mobilizado mais, ter mostrado que era fruto daquelas políticas públicas que a vida daquele povo estava sendo transformada. Esse é um papel para o PT. Até porque sinceramente, eu acredito muito, eu acho que o Lula vai ser eleito presidente da República. Eles não vão conseguir impedir a candidatura do Lula. Eu acho que, olha, o Lula não para de subir nas pesquisas sem falar. Massacre do Jornal Nacional. Em 8 meses foram 14 horas do Jornal Nacional contra ele e ele não para de subir. Quando ele começar a falar do que fez, eu acho que ninguém segura o presidente Lula. Agora, eu não tenho ilusão, Marco Maia, que uma vitória de Lula não vai ser o cenário de 2003. O cenário de relativa, um ambiente de relativa paz no país. Nós estamos vivendo um clima de muita polarização. Eu acho que nós vamos ganhar, mas ainda vai ter um clima de muita polarização. O PT que eu quero é um PT, o PT que nós queremos, é um PT que mobilize as massas. É um PT que dispute politicamente. Nós temos que mobilizar o povo para ajudar o presidente Lula. A gente viu como foi aqui o Eduardo Cunha com a presidenta Dilma. A sabotagem cotidiana contra a presidenta Dilma. Eu acho que nós vamos ter um outro momento. É fundamental o PT com capacidade de mobilização. E acho também que a gente tem que ter muita nitidez programática. Nós queremos Lula presidente. Agora, nós queremos um ministro da Economia. Não queremos ganhar e ficar em dúvida. Ah, o ministro da Economia tem esse perfil ou aquele? Não. É hora de mais nitidez. Nós queremos um ministro da Fazenda que assuma sabendo o que fazer. Recuperar o crescimento econômico. Ampliar investimentos públicos. Fazendo política fiscal anticíclica. Lutando para preservar o emprego. Então, nitidez programática é algo muito importante. Nós vamos fazer o que Lula fez em 2009 para colocar esse país para crescer. Só que eu acho que dessa vez nós temos que dar passos além. Eu acho que, sinceramente, quando eu olho para o passado e você me pergunta quais os erros? Eu primeiro digo que teve muitos acertos, muito mais acertos do que erros. Mas eu, sinceramente, eu acho que nós subestimamos a luta de classe nesse país. Eu, quando olho, por exemplo, a Rede Globo, quando eu vejo monopólio da mídia. Se voltasse lá atrás em 2003, eu diria com toda certeza que nós tínhamos que ter avançado, democratizado os meios de comunicação. Será fundamental a gente ter avançado nesse papel.
como eu acho que nós precisamos de um programa muito claro. Eu estou convencido que para a gente fazer um novo ciclo de reformas no país, para melhorar a vida do povo, a gente vai ter que entrar em temas que a gente não entrou, como tributação de grandes fortunas, cobrar tributos sobre distribuição de lucros e dividendos, um sistema tributário mais justo, porque nesse país, quem paga imposto é a classe média e os trabalhadores. Os multimilionários não pagam impostos. E é só assim, Henrique, que nós vamos ter dinheiro para fazer um novo plano de reformas nesse país. Como temos que mexer também no sistema da dívida. Hoje, 35% do orçamento do país é destinado a esse sistema da dívida, que é uma transferência de recursos para empresários e banqueiros. É uma aliança do rentismo. Eles agora estão disputando o orçamento com os pobres. Querem apertar a reforma na Previdência, tirar direito de trabalhadores e aposentados para sobrar dinheiro para pagar os rentistas. Eu falo tudo isso porque eu vou ser um presidente do PT que vai defender um programa. O PT tem que ser mais programático. Esse é um ponto que eu quero participar pessoalmente junto com o presidente Lula, de todas as conversas. E aqui é preciso deixar muito claro, eu não quero enganar ninguém. Uma vitória nossa aqui significa um certo giro à esquerda no programa. Nós queremos mais nitidez programada. E esses pontos do programa aqui são pontos que a gente não abre mão e vai querer o tempo todo. Influenciar o presidente Lula, influenciar o governo para ir por esse caminho. Porque eu volto a dizer, no cenário de uma vitória do Lula, nós temos que ganhar o povo para o nosso lado de cara. Para ganhar o povo para o nosso lado de cara, a gente vai ter que ter dinheiro. Volto a dizer, para fazer um grande programa de reforma nesse país. Reforma urbana, reforma agrária, tudo isso. E não é possível fazer isso nos marcos do neoliberalismo. Não é possível fazer isso sem mexer no sistema tributário. Não é possível fazer isso sem mexer nesse sistema da dívida. Eu acho esse ponto muito importante, porque eu acho que isso vai ser decisivo para o sucesso do nosso governo, do governo do presidente. Por fim, eu quero encerrar, nós vamos responder aqui internautas, vamos escutar vários parlamentares também. Nós queremos um partido mais vivo, mais democrático, que escute a militância. Um partido mais de militantes, menos de filiados. Eu tenho uma crítica muito grande a gente a esse processo do PED. A gente tem que voltar, eu quero, como eleito presidente nacional, eu quero discutir uma reestruturação do PT. Para mim, tem que recadastrar tudo. Em vez desse método de votação via PEG, por filiados, tem que votar quem for militante, quem participar do núcleo, quem participar da zonal. Porque assim você valoriza o núcleo. Você volta a ter vida interna. Porque, sinceramente, o jovem hoje, eu tenho uma preocupação muito grande do PT também, atrair juventude. Mas um jovem hoje não quer participar de um processo como esse, que está assim. Ele quer decidir também. Acho que nós temos que instituir, utilizar a experiência do Podemos, por exemplo, que fazem democracia direta. Qual a dificuldade de fazermos consultas pela internet com todos os nossos filiados? Então nós temos que abrir esse partido. Eu tenho uma sensação, às vezes, pessoal, que em alguns lugares, eu tenho viajado pelo país, a estrutura do partido está tão burocratizada, se alimenta de lutas internas menores, que às vezes a estrutura do partido é um obstáculo à entrada de novas pessoas, de novos militantes. Por fim, eu finalizo dizendo que o partido que nós queremos é o partido das lutas nas ruas. O PT tem que voltar a ocupar seu espaço de protagonismo nas ruas. O PT tem que estar presente nas manifestações da Avenida Paulista, em todas as capitais desse país. É um partido que tem que estar de mãos dadas com o MST, com o MTST, com a UNE, com a Marcha Mundial das Mulheres. Então é isso. Nós não queremos um partido envelhecido, que seja só o resultado de um partido de parlamentares. Volto a dizer, nossos parlamentares nos dão muito orgulho, mas é um pé na institucionalidade, um pé nas ruas. Eu encerro aqui essa minha fala, dizendo que nós estamos construindo um manifesto. Eu espero poder apresentar esse manifesto já na próxima semana, com as nossas principais ideias. Nós temos uma preocupação grande também com a juventude, com temas que o deputado Paulo Teixeira trabalha, por exemplo, com o fim dessa política de guerra às drogas, o debate da desmilitarização, a discussão sobre criminalização
contra a violência e discriminação ao movimento LGBT. São pautas importantes que estão antenadas com o novo momento que a gente está vendo, que o PT tem que ser vanguarda, tem que dar um passo à frente. Eu encerro dizendo que na próxima semana apresentaremos esse manifesto. Essa ideia hoje aqui foi ter um bate-papo inicial, né? Porque o que a gente quer fazer nesse processo do PT foi o que houve na eleição para a mesa. Na eleição da mesa, houve um levante da base petista que se mobilizou. A gente acha possível também, se houver a mobilização da base do PT, da militância, a gente quer soltar na próxima semana também um abaixo-assinado. A gente acredita muito que é possível vencer esse congresso do partido, que tem um partido dos trabalhadores, com força, para eleger novamente Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da República. Muito obrigado. Nós estamos aqui na sede do Partido dos Trabalhadores em Brasília, fazendo este ato de apresentação da candidatura do companheiro Lindbergh, nosso candidato a presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Estamos aqui com parlamentares, com representantes dos movimentos sociais. Eu quero saudar aqui a chegada do deputado Elvino Bogás, nosso companheiro do Rio Grande do Sul, deputado Marco Maia, também deputado Paulo Tenor, que é nosso candidato a presidente do PT da Bahia. Saudar aqui mais uma vez a presidenta Pereira Maristela, que é da Executiva Nacional do nosso partido, que também, na sequência, vai fazer uso da palavra. O companheiro Igor, da Frente Brasil Popular. E passar a palavra agora para o companheiro Alexandre Conceição, companheiro do MST. Agradecer, Alexandre, sua presença aqui. Lindbergh já destacou o nosso compromisso de diálogo, de construção das nossas pautas, das nossas ações com os movimentos sociais. E, sem dúvida, o MST é um grande parceiro dessa construção, dessa caminhada. Eu agradeço a tua presença aqui e, de imediato, coloco a palavra à disposição do companheiro Alexandre. Muito obrigado, Pimenta, os internautas que estão nos ouvindo e nos vendo pela rede. Já vou aqui, antes de fazer a fala, dar um recado. Estou vendo aqui que tem muitos robôs dizendo Bolsonaro 18. Robô não ganha eleição, quem ganha eleição é programa, povo e projeto. Então, portanto, é nesse programa, nesse projeto que a gente vai reverter esse quadro tão duro que a gente vive hoje. Companheiro Lindbergh, nós recebemos o convite de estar presente hoje aqui e como metodologia do MST, nós respeitamos a autonomia, respeitamos o debate interno das organizações, assim como outros candidatos que nos convidar para esse processo, nós estaremos presentes. Mas dizer que nesse lançamento da tua candidatura, nós que acompanhamos aí os últimos momentos daquele impeachment, daquele golpe, lá no Senado, junto com a presidenta Dilma, nós reconhecemos em você, companheiro Lindbergh, a liderança que você teve junto com o companheiro Rui, que em todos os momentos nunca recuou das pautas dos movimentos sociais com relação ao enfrentamento do golpe ali no Senado, a sua liderança, da companheira Gleice também, todos os senadores do PT, para barrar aquele golpe. Infelizmente não foi possível, mas aqui estamos nas ruas lutando para esse enfrentamento. Dizer para a militância do PT que o PED, o Congresso, é uma eleição importante, porque o PT é importante para essa vida política do Brasil, para que a gente possa reverter esse quadro tão difícil que nós encontramos hoje, mas para dizer principalmente para a militância do PT, para a esquerda e para a tua candidatura, Lindbergh, que ao final do PED nós possamos, a partir da tua candidatura, independente do resultado, construir a unidade do partido, a unidade dos movimentos, a unidade da esquerda, para que a gente possa, de fato, construir as grandes mobilizações para derrotar o Temer, derrotar as reformas golpistas, derrotar o golpe e ganhar as ruas para botar o Brasil de novo nos trilhos da democracia, que é isso que nós desejamos para o PT, é isso que nós desejamos para a classe trabalhadora e é isso que nós construiremos na rua. E a tua candidatura representa essa juventude, representa essa condição histórica de fazer a luta.
e já convocando todos aqui presentes e possivelmente a sua presença como presidente do partido ou não, para junto com nós marchar de Goiânia a Brasília em agosto, para que a gente possa fazer uma grande marcha do campo e da cidade com mais de 12 mil companheiros e quem sabe a gente chegar aqui com essa marcha com mais de 100 mil companheiros e companheiras, para em si não sair mais de Brasília até que o golpe seja derrotado e a democracia restabelecida. Um grande abraço, Lindenberg. Faça uma excelente campanha, um excelente debate interno, para que você, através da disputa de ideias, que as suas ideias ganhem força, ganhem coração, ganhem mente, mas, sobretudo, ela ganhe vida na luta cotidiana do nosso povo. Um grande abraço, Lindenberg. Obrigado, Alexandre. Obrigado, grande companheiro Alexandre. Já são mais de... 50 mil companheiros e companheiras visualizando essa transmissão em todo o Brasil. Muitas pessoas manifestando em todos os estados da federação o apoio, o interesse em debater a candidatura do companheiro Lindenberg. Queremos agradecer a todos que estão participando dessa transmissão. Nós estamos compartilhando todas as nossas páginas a partir da transmissão da página do companheiro Lindenberg, numa transmissão integrada, uma experiência coletiva de comunicação que estamos construindo hoje. Quero agora passar a palavra para o companheiro Marco Maia, o companheiro deputado Marco Maia, para que possa fazer a sua manifestação. Saudar o movimento EPTEI. Companheiros Valmir Assunção e João Daniel, que também estão conosco, deputados Valmir Assunção e João Daniel. Boa tarde a todos e a todas. Saudar nosso senador Lindenberg e, ao mesmo tempo, ao saudá-lo, saudar aqui os nossos deputados. Não vou usar mais do vocativo para não perder tempo e agradecer a deferência de me permitirem falar. Tenho que sair daqui um pouquinho para outras agendas, Lindenberg, mas fiz questão de estar aqui hoje, primeiro para expressar o nosso apoio e a nossa convicção de que nós estamos caminhando neste PED para consolidar um campo, uma visão política que, em primeiro lugar, acredita no PT como estratégico na luta de classes desse país. O PT não é apenas mais uma ferramenta na luta e na defesa dos interesses dos trabalhadores e trabalhadoras do nosso país. O PT é, sim, a principal ferramenta, o principal instrumento, a principal alternativa que os trabalhadores e trabalhadoras do nosso país, do Brasil, têm para enfrentar os desmandos das elites, dos setores conservadores, da grande mídia, daqueles que querem colocar o povo trabalhador à mercê de interesses que não são aqueles interesses da maioria da população do nosso país. Então, em primeiro lugar, para dizer isso, e por entender, Lindenberg, que nós estamos constituindo um campo, por entender que o PT é estratégico, por entender que o PT é a ferramenta e o instrumento de luta da classe trabalhadora do nosso país, do campo político, é que nós precisamos, para o PT, ter a melhor direção. O PT precisa ter o melhor presidente, precisa ter aquele que possa representar este projeto e esta visão. O nosso caminho, o caminho do PT é pela esquerda. O caminho do PT é buscar os parâmetros daquilo que nós temos chamado de revolução socialista. Nós não podemos abandonar os nossos ideais, abandonar aquilo que construiu a nossa história, a nossa militância, aquilo que reafirmou na nossa história os nossos ideais de construção de um país mais justo, de um país igualitário, de um país que efetivamente respeite o seu povo e a sua gente. Eu tenho, meu companheiro Lindenberg, a compreensão, a certeza de que a pessoa mais qualificada neste momento, a pessoa que tem melhores condições de representar o nosso partido neste momento, é a tua candidatura, a candidatura do nosso companheiro Lindenberg. Por isso eu quero dizer e afirmar aqui, em nome, acho que posso fazer aqui em nome do Avante, né, da minha corrente interna no partido, dizer que nós vamos estar juntos, nós vamos selar fileiras junto contigo nesta caminhada, por entender
que você representa hoje esta renovação, esta mudança, esta transformação e principalmente a consolidação desta visão de um PT de massa, é verdade, mas um PT ideológico, um PT classista, um PT alicerçado nas lutas do nosso povo, da nossa gente, conectado com os movimentos sociais e que terá a responsabilidade de conduzir um projeto ainda de mudança, de transformação no nosso país. Como eu também não tenho, termino por aqui dizendo, não tenho dúvida nenhuma de que a pessoa, a figura que materializa este projeto hoje no país é o companheiro presidente Lula. Talvez o maior problema, a maior indignação que nós causamos nas elites deste país, nos setores conservadores deste país, foi o fato de primeiro termos tido a ousadia de eleger um trabalhador, um operário metalúrgico chamado Luiz Inácio Lula da Silva para ser presidente deste país. Depois fomos capazes de ousar nas mudanças e nas transformações que nós produzimos, que perpassaram de forma transversal todas as áreas. Perpassaram a saúde, a educação, perpassaram a infraestrutura, mas também foram capazes de construir políticas públicas muito concretas na área da juventude, na área dos LGBTs, na área dos direitos humanos, enfim, todos os setores, em todas as áreas. Nós produzimos uma transformação e uma mudança social jamais vista na história deste país. E depois complementamos essa ousadia tomando a decisão de eleger pela primeira vez uma mulher para ser presidenta deste país, a nossa companheira Dilma Rousseff. Então, esta ousadia, esta vontade transformadora e revolucionária é que irritou os setores conservadores e as elites deste país. Mas nós não vamos nos esmorecer. Eu tenho a convicção e a certeza, com Lindbergh, presidente do PT, e Lula, candidato a presidente do Brasil, nós vamos retomar o governo federal e vamos retomar essa política de crescimento, desenvolvimento e transformação social que o nosso povo tanto quer e tanto almeja. Tenho esta convicção, Lindbergh, não podia deixar de estar aqui para expressar esse sentimento e este apoio à tua candidatura. Se depender de nós, não vai faltar um filiado no Brasil, mas modestamente no Rio Grande, que será visitado pedindo apoio para que nós tenhamos a maior chapa de delegados do estado do Rio Grande do Sul e que virá ao nosso Congresso Nacional para te apoiar, a presidente do PT, do nosso Brasil, o nosso Partido dos Trabalhadores, que nós tanto amamos e que tanto construímos. Muito obrigado. Era isso. Obrigado, Marco. Companheiros e companheiras, nós estamos aqui na sede nacional do PT, na apresentação da candidatura do companheiro Tibério Farias, nosso candidato a presidente nacional do PT. Estamos aqui com vários parlamentares, representantes dos movimentos sociais, que estão dando o seu recado, deixando a sua mensagem. Eu peço a atenção de vocês para que todos que estão aqui tenham a oportunidade de fazer a sua manifestação. Deputado Henrique Fontana, depois vamos ouvir a companheira Maristela, executiva nacional do nosso partido, o deputado Chico D'Angelo, nosso querido companheiro. Adel, vamos ouvir todos os companheiros, que estão aqui agora. Deputado Henrique Fontana. Pimenta, te cumprimentar e cumprimentar o nosso amigo, grande companheiro Lindbergh. É uma alegria muito grande, Lindbergh, uma convicção política a melhor possível estar aqui neste bate-papo, que é mais um passo de uma candidatura que representa para todos nós a mudança que o PT precisa. A trajetória, como o companheiro Paulo Teixeira colocou logo que eu cheguei a este nosso encontro, do Lindbergh, é uma trajetória exemplar para o militante de esquerda. E tudo que o Brasil mais precisa, aliás, não só o Brasil, o mundo, né? Porque neste momento de ataque de ideias conservadoras, neoliberais, o melhor antídoto para isso, Lindbergh, o melhor remédio, já que está falando aqui um deputado médico, é exatamente mais esquerda, mais nitidez, como tu colocaste na tua fala. Nós precisamos debater com a nossa população, que muitos, inclusive, no primeiro momento não compreenderam o que, que era o golpe parlamentar que estava em curso. Muitos, inclusive, foram iludidos
pelo uso, né, pela instrumentalização do uso do debate sobre corrupção, que na verdade queria esconder o objetivo central do movimento do golpe. E outra frase muito forte, clara e correta que tu colocas é: o golpe está em curso. Quer dizer, o golpe foi dado para suprimir um programa de distribuição de renda no país, Chico, para alterar uma lógica política que vinha sendo implementada de que, aliás, o Brasil sempre sofreu golpes quando se tentou distribuir renda. Desce um exemplo aqui, o governo Getúlio, o governo Jango, Lula e Dilma lideraram junto conosco um processo de progressiva distribuição de renda. E o golpe veio para frear isso. E como é que nós do PT e nós da esquerda temos que responder a isso, companheiro Adelmo, que também vai falar daqui a pouco, nos representa lá em Minas, e o Valdenor, a Maristela, que está aqui, o Valdenor, nosso candidato a presidente lá na Bahia. Nós temos que responder a isto de maneira muito forte programaticamente, muito determinada, porque tudo que o Brasil não precisa é de um acordo de elite, como está em curso agora a tentativa de, através do governo Temer, aliança PMDB, PSDB, a tentativa, né, de anistia ao Caixa 2 dentro do Congresso, a tentativa, inclusive hoje o tempo não me permite, mas a tentativa de transformar uma proposta que é boa do ponto de vista de sistema político, na reforma política, e que agora estão querendo usar em parte dentro do Congresso para garantir uma alternativa conservadora de impedir o povo brasileiro de fazer as mudanças que ele quer no Congresso golpista. Que o Congresso lá onde estamos nós, tu no Senado, eu na Câmara e diversos companheiros aqui, ele hoje tem uma credibilidade baixíssima. Então como é que esse Congresso pode querer, Lindbergh, mudar a previdência do país? Mudar a legislação trabalhista do país? O Brasil precisa, na realidade, de novas eleições o quanto antes. O presidente Lula é o nosso candidato, é a esperança do povo brasileiro. Ele será candidato, eu também não tenho dúvida disso. A direita não tem como dar o passo final do golpe, Pimenta, que seria impedir de maneira ilegal, injusta e imoral o Lula de ser candidato. Agora, nós precisamos preparar o nosso partido, e por isso é que eu vou encerrar com isso, Lindbergh. O nosso partido tem que ser outro, tanto na construção da candidatura do Lula, como depois da vitória do Lula no nosso novo governo. Tem que ser um partido que participe, como tu colocaste, de ser um partido de esquerda, lutando para que o governo Lula governe mais à esquerda do que nós governamos nos nossos quatro governos, que todos temos orgulho de um conjunto enorme de acertos, mas nós cometemos erros que nós não podemos repetir. Por exemplo, nós não podemos entrar num novo governo sem entrar com muita intensidade na busca de mudar o sistema político. Porque o que garroteou o governo Lula e Dilma foi exatamente um Congresso conservador que é eleito dentro desse sistema político, que impede as mudanças estruturais maiores pelas quais o povo votou em Lula e votou em Dilma. Então nós temos que definir isso como prioridade para nós. E aí eu tenho que dizer uma frase ainda no encerramento. Não acho que eu respeito todos os demais candidatos que estão concorrendo agora na nossa disputa de eleição interna no PT, mas eu não acho que um campo político deve pretender sempre comandar um partido. Eu acho que existe um processo de mudança necessária para o PT, que está representado na tua candidatura, que perpassa diversas correntes, grupos políticos dentro do PT, que dialoga com a sociedade. Eu sinto que a sociedade que simpatiza com o PT, que vota no PT, ela quer uma candidatura com teu perfil. Então, eu espero que o nosso partido acolha este pedido da sua base social para que nós possamos, ao teu lado, ver um processo positivo e profundo de transformações e mudanças dentro do PT. Conta comigo, com todo o meu empenho, companheiro Lindbergh. Obrigado, Henrique. Muito obrigado, deputado Henrique, voltando. Companheira Maristela, nossa companheira da direção nacional do nosso partido, da executiva nacional do nosso partido, depois deputado Chico D'Angelo, logo em seguida deputado Adelmo.
Boa tarde a todos e a todas as internautas e internautas que estamos assistindo. Eu quero dizer que, primeiro, é importante que a gente perceba esse movimento que nós estamos fazendo como um movimento de valorização do 6º Congresso. O 6º Congresso, para nós, ele é fundamental. Primeiro, para que a gente possa fazer um bom debate que reoriente o partido, que reoriente a nossa militância, que reencante não só os dirigentes partidários, mas sobretudo que reencante a nossa militância, que reencante os movimentos sociais, que reencante a sociedade. Acho que nesse sentido, a candidatura do Lindbergh e todo esse processo que a gente tem feito, que é um processo de ampliar com várias forças políticas o debate dentro do PT, e isso a gente tem conseguido ser vitorioso no sentido de que, ao nos aproximarmos, a gente ajuda o PT a se mobilizar, a se motivar, a ser protagonista e a efervescer muito mais o debate interno. Então, com esse campo que nós construímos, com a ampliação dele, isso tem sido feito e é importante que a gente diga que isso é fundamental. Com isso eu digo que a candidatura do Lindbergh, nesse sentido, é a melhor candidatura para o partido. Primeiro, porque para ser candidato ao PT, não basta só querer. Precisa estar motivado e precisa ter o respeito e o protagonismo com a nossa militância. E isso o Lindbergh tem. O Lindbergh, ele ocupou um papel importante durante o processo de 2014 para cá, durante o processo primeiro do impeachment da Dilma, depois da luta pela democracia, agora da luta na garantia dos direitos sociais. Então, ele está referendado, não só por nós que estamos nessa mesa, mas ele está referendado pela nossa militância para cumprir esse papel. E segundo, porque eu tenho certeza que com o Lindbergh na presidência do partido, nós vamos ter um partido mais protagonista, nós vamos ter um partido que respeite mais a sua militância, nós vamos ter um partido que dialogue mais com a sociedade. É disso que nós precisamos. E eu quero dizer que nós estamos muito motivados nesse momento. E nós estamos muito motivados porque a gente tem uma expectativa de que o 6º Congresso, ele reoriente de fato o nosso partido. E isso é possível. Eu estou muito motivada porque eu venho da experiência do dia 19 de março de Monteiro. Eu acho que aquilo mostra, aquela atividade mostra, uma semana antes, o desgoverno Temer, ilegítimo, vai à Paraíba para lançar, para fazer o ato. E ele é, primeiro, um ato esvaziado, segundo, ele é vaiado. E uma semana depois, o Lula, a Dilma, os movimentos sociais vão fazer um ato social da transposição e é o sucesso que foi. Foram mais de 100 mil pessoas. Então, isso mostra que o PT está no rumo certo, que o PT governa e tem lado. E o lado é a classe trabalhadora, o lado é a luta social e a luta política. Por isso, Lindbergh, conte com a gente. Nós temos certeza que você, na presidência do partido, vai dar uma outra cara para esse partido. Vai dar uma cara de protagonismo, que é o importante e fundamental nesse momento. Muito obrigada. Muito obrigado, companheira Maristela. Nós estamos com um grande público de todo o Brasil acompanhando essa transmissão. Quero mais uma vez agradecer a todos os companheiros e companheiras que estão não só acompanhando, mas também compartilharam, ampliaram nas suas redes essa transmissão de apresentação da candidatura do companheiro Lindbergh, nosso candidato a presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Agora vamos ouvir o querido companheiro Chico D'Angelo, companheiro deputado federal do Rio de Janeiro, que está firme conosco nessa caminhada. Chico, a palavra está à tua disposição. Bom, boa tarde a todos que nos acompanham nesse lançamento, debate aqui da candidatura do Lindbergh. E iniciar dizendo que eu li recentemente uma entrevista do Marco Aurélio Garcia, em que ele dizia que esse congresso que ocorrerá do PT talvez possa ser, em função do cenário político que estamos vivendo, o mais importante, em função de termos sido, no ano passado, sofrido um golpe de Estado depois de termos ganho 4 eleições.
E nesses momentos de crise, a gente precisa de ter alguém na presidência de um partido da dimensão do PT, que representa, não só no Brasil, mas em toda a América Latina, o principal partido de esquerda, alguém que tenha garra, energia, tem uma liderança popular. E isso encarna na figura do Lindbergh. Lindbergh já teve vários mandatos de deputado federal, foi candidato a prefeito lá na Baixada do meu estado, no estado do Rio, Nova Iguaçu. Foi eleito duas vezes num colégio eleitoral enorme, povão. Ganhou a eleição nos dois momentos de uma maneira empolgante. Fez uma candidatura ao Senado que, de norte a sul, de leste a oeste do estado do Rio, empolgou toda a população. E no ano passado foi uma figura com um papel fundamental na luta à resistência contra o golpe no Senado. Um senador reconhecido até pelos parlamentares lá da base como um senador que teve um papel muito importante e o Brasil todo acompanhou. Então, nesses momentos, para além das questões internas, de correntes, não está na hora de ter essa visão. Está na hora de colocar alguém que vá segurar o bastão das questões nossas hoje, da luta da democracia. Nós estamos vivendo um momento de crise, de um golpe, mas ao mesmo tempo de um ascenso do movimento popular. As novas manifestações que ocorreram no Brasil mostram isso. E nós precisamos colocar na presidência do PT, nesse momento de ascenso, alguém que vai empolgar não só o PT, mas a sociedade civil como um todo. A sociedade que tem compromisso com a questão democrática. Então, Lindbergh, eu acho que a sua candidatura expressa isso nesse momento. É a candidatura certa para esse momento que o PT vive. Então, eu tenho convicção que o militante do PT, de norte a sul, de leste a oeste, tem essa compreensão. É um congresso fundamental e o seu papel como presidente do PT, no ano que ganhando a presidência do PT, vai conduzir, inclusive, o partido no ano que teremos eleição presidencial, é fundamental que tenha alguém com seu carisma, com a sua liderança popular e com a sua firmeza ideológica. Conte comigo, o Rio de Janeiro irá dar uma vitória, seguramente o Brasil todo. Grande é o nosso grande líder, o senador Lindbergh. Obrigado, Chapo. Valeu. Muito obrigado, querido companheiro Chico Tanjo, deputado federal do Rio de Janeiro. Vamos ouvir agora o deputado Abel, o Leão de Minas Gerais, depois o deputado Igor da Frente Brasil Popular. Depois ainda temos o presidente, o deputado Elvino Bongás e o deputado Valdenor, que também é nosso candidato a presidente do PT da Bahia. Com a palavra o companheiro Adel, depois o companheiro Igor, da Frente Brasil Popular. Cumprimentar aqui o Paulo Pimenta, que está coordenando esses trabalhos, o Lindbergh, o nosso próximo presidente do Partido dos Trabalhadores. Cumprimentar você, internauta, que está participando deste momento de debate, de reflexão, de lançamento de um candidato que, eu não tenho dúvida nenhuma, Lindbergh, está à altura deste momento histórico que nós estamos vivendo, porque você traz consigo toda a empolgação da juventude, a força da juventude, a indignação diante das injustiças, o desejo de fazer esse Brasil como território da cidadania, da dignidade e da prosperidade. Isso é muito bom. A gente vê uma pessoa que nunca perdeu a juventude, nunca perdeu a indignação diante das injustiças cometidas nesse país. Nós temos conquistas muito importantes que nos enchem de orgulho nesses nossos mais de 30 anos, pouco mais de 30 anos de existência. Eu, Lindbergh, eu sou menino da roça por inteiro, nascido no tempo da lamparina, sei o que significou para o campo o Luz para Todos. Eu sei o que significa para cada um, cada brasileiro e cada brasileira, que depois de um debate desse, de uma discussão, depois de terminar a sua aula, depois de terminar o seu trabalho no Congresso Nacional, depois de ter feito uma visita, possa dizer, eu vou voltar para minha casa. E nós fizemos um trabalho maravilhoso com Minha Casa Minha Vida.
Isso não pode terminar, isso não pode acabar, mas é preciso mais do que as importantes conquistas materiais que nós conquistamos ao longo da nossa história, com as universidades, com mais jovens nas escolas, com mais ensino técnico, com mais ProUni, com mais investimento na agricultura familiar, mais investimento inclusive no agronegócio, de tantos que às vezes resistem aos nossos investimentos, mais investimento na nossa indústria nacional, que muitas vezes se contrapõe ao projeto e agora está pagando um preço alto por eventualmente ou ter omitido ou ter participado desse processo. Você representa nesse momento, mais do que todas essas conquistas, a perspectiva de futuro. E nesses dias seguintes, nós temos que discutir não só essas conquistas tão relevantes, nós temos que discutir e debater sobre os erros que nós temos que corrigir, mas nós temos que sinalizar, não para, mas com o povo brasileiro, nós temos que discutir e debater um futuro onde que o Brasil tenha que levar em consideração a questão da nossa soberania, discussão que você coloca com tanta propriedade, e urgente discutir a questão do sistema de dívida, que não pode continuar, não é, tomando todos os recursos, sacrificando o povo, dificultando nossos investimentos, dificultando o nosso progresso. Então você nos tem como parceiros desse processo. A gente quer dizer, a Margarida iniciou essa discussão, do leste de Minas Gerais, eu lá do oeste do Triângulo Mineiro, mas muito mais do que leste e oeste, o Triângulo e o leste, Minas por inteiro vai estar com você, porque você representa nesse momento o que nós queremos para dar dimensão ao Partido dos Trabalhadores, comprometido com as causas sociais, com a reforma agrária, com a questão da educação para a nossa juventude, com a saúde como direito fundamental da pessoa humana. Nós queremos você para fazer o que precisa fazer no PT, mudar o PT. Então conte conosco, estamos juntos, vamos fazer um grande trabalho para que você, como presidente do PT, possa dar dimensão a esse partido para nós juntos elegermos mais uma vez Lula presidente da República. Muito obrigado. Obrigado, companheiro Adelmo. Vamos agora ouvir o nosso camarada, nosso companheiro Igor, da Frente Brasil Popular. Para nós é uma satisfação, Igor. Tenho certeza que todo mundo de todo o Brasil que está acompanhando quer ouvir a palavra da Frente Brasil Popular. Obrigado pela tua presença aí. Obrigado. Obrigado, Pimenta. Parabenizar pela atividade e conversar aqui com o nosso companheiro Lindbergh, que é, de certa forma, um dos companheiros que contribuiu muito no processo de construção da Frente Brasil Popular. A Frente Brasil Popular não é uma organização de petistas, mas sabe da responsabilidade do papel que o PT tem na conjuntura do nosso país. A Frente Brasil Popular é formada por mais de 100 organizações, por outros partidos, PCdoB, PDT, companheiros remanescentes do PSB, e uma série de movimentos populares e centrais sindicais. Mas nós estamos aqui, em primeiro lugar, para fazer um reconhecimento. Primeiro, é o reconhecimento do papel histórico do PT para a classe trabalhadora brasileira. O PT representa, nos últimos 30, 40 anos, um salto de qualidade na consciência dos trabalhadores que se organizaram e construíram um partido para defender os seus interesses. Nós reconhecemos também que o PT é uma trincheira importante da luta, da resistência contra esse programa que está sendo aplicado pelo Michel Temer. O PT é uma trincheira importante dessa luta. E nós reconhecemos também o papel que o nosso companheiro Lindbergh Farias tem realizado no Senado Federal, em todo esse enfrentamento em relação ao golpe, em relação ao programa, inclusive quando o Lindbergh se levantou lá em 2015 contra o ajuste fiscal, já antecipando os efeitos colaterais que aquela medida teria no sentido de afastar o governo da sua base e criar as condições para um golpe. E nós temos muitos desafios políticos, e nós participamos aqui dessa atividade, como participaremos de atividade de outros candidatos também à presidência do PT, para colocar um pouco nessa mensagem. Primeiro, nós temos um desafio de mobilizar a sociedade brasileira nesse processo de resistência, mas mais do que mobilizar.
Nós temos o desafio de organizar a sociedade brasileira, seja nas fábricas, seja no território, seja nas universidades, porque hoje nós temos uma parcela menor da sociedade brasileira organizada. Nós precisamos de um papel importante do PT para retomar o protagonismo e o trabalho de base na organização popular. E nós temos o desafio também de politizar a sociedade brasileira, de colocar a dimensão da disputa de projetos que nós estamos vivendo. Se o governo do Michel Temer, se o governo usurpador, o governo golpista, está aplicando um projeto neoliberal, nós temos que contrapor um projeto popular que coloque na ordem do dia as reformas estruturais para que a gente possa avançar na libertação do nosso país e na emancipação do nosso povo no sentido da construção do socialismo. E para nós é esse o papel central que o PT deve desempenhar. Nesse sentido, nós gostaríamos de colocar que, enquanto Frente Brasil Popular, nós não vamos nos envolver na disputa interna do PT. Nós respeitamos a autonomia que o partido tem, assim como o partido representa a autonomia do conjunto de movimentos sociais que fazem parte da Frente Brasil Popular. Mas nós participamos aqui muito animados, porque nós acreditamos que esse processo eleitoral, congressual do PT, se for politizado, se debater os grandes temas, ele pode, inclusive, ser um espelho do que será o nosso país com a vitória do presidente Lula. Que nós queremos eleger o presidente Lula, mas não apenas para ter uma gestão melhor de governo, para iniciar no nosso país um processo de mobilização, de politização, para que a gente possa, no ascenso do movimento de massa, fazer as grandes mobilizações que nós precisamos. E nós sabemos que nós não vamos fazer isso sem o PT, que nós precisamos fazer isso com o PT, e que nós precisamos do PT ao lado dos movimentos populares e da Frente Brasil Popular para iniciar esse processo de resistência, para derrotar o golpismo e fazer as grandes transformações que o nosso país precisa. É essa a nossa mensagem, Lindbergh, que nós esperamos que você, nesse processo de congressual, possa empunhar essas bandeiras, e muito boa sorte nesse debate. Obrigado, Igor. Obrigado, grande camarada Igor. Deputado Elvino Bogás, companheiro parlamentar, deputado federal do Estado do Rio Grande do Sul. Queridos, queridas, Leber, Pimenta, colegas que estão aqui, todos vocês que estão acompanhando, o Temer acabou de fazer uma frase, Leber, dizendo que tinha que acabar com essa onda de mal-estar que o Brasil vive. Só que ele não se deu conta que ele é o mal-estar. Nós estamos quase um ano de golpe. Corrupção desenfreada não é mais qual é o ministro que está na Lava Jato. A questão é qual é o ministro que ainda não está na Lava Jato. Regressão democrática, nosso patrimônio, até terras que querem vender para os estrangeiros, a terra brasileira. Petrobras nem participando mais dos editais, retirado de direitos. Então, o mal-estar se chama Temer, a sua turma e o golpe. E quem estava na linha de frente com os movimentos sociais nessa luta em defesa da democracia? Estava no Lindbergh. Você nos representou bem nessa luta. Então, eu estou imaginando esse debate. Tu está sendo lançado hoje, Lindbergh, não como um candidato apenas desse campo que está na mesa, que está falando aqui. Eu vi militantes de todas as correntes políticas do nosso partido que, quando souberam que tu eras o candidato, as pessoas disseram: que bom, nós vamos estar comigo. E aí, quando nós, eu consigo imaginar assim, ó, o próximo, imagina o Lula, e aí eu lembro de Monteiro, o que foi essa Paraíba, gente? Era aquela ilusão, o Temer dizendo, não tem DNA nessa transposição do Rio São Francisco. Aí quando o Temer foi lá para o Rio São Francisco, só estava ele, segurança, e a turma que foi vaiar ele. E alguns do PSDB queriam fazer um selfie lá com a transposição do Rio São Francisco, que eles nunca fizeram. Aí o povo disse, não, este lugar foi o Lula que fez, e o Lula fez uma frase, Lindbergh, que não tocou na alma, que é a seguinte: eu fui o único presidente que fez a transposição do Rio São Francisco, porque eu fui o único presidente que passou sede. E fui o único presidente que colocou a cabaça em cima da cabeça para levar água. Então, eu estou te imaginando no próximo período,
Estou com apoio de militantes de todas as correntes políticas do PT, apoio externo, inclusive, da militância que não está afiliada, de artistas, intelectuais. É com essa gente que nós temos que conversar. E que, imaginando que tu vais conduzir, junto com tanta gente desse país, homens, mulheres, jovens, tu vai empolgar a juventude nesse processo, fazendo a coordenação da campanha de Luiz Inácio Lula da Silva, presidente do Brasil. Então é Lindenberg, presidente do PT, e Lula no país. E nós vamos estar juntos. É isso que nós vamos fazer. Então eu estou bem animado, sabe o que é? O golpe é duro. A tristeza de nós deu um retrocesso nesse país, isso é duro. Agora, nós poder enxergar numa militância que se manifesta, que vai às manifestações espontaneamente, que enxerga o dinamismo. E o que nós precisamos do PT é isso, é nitidez programática, por isso eu estava lá, sem cunha nessa parada, sem acordo com o golpista, não porque nós não possamos construir acordos, não, mas acordo com quem pensa minimamente no teu programa, e não acordos esdrúxulos que nos envergonharam a todos e conduziram o Brasil na situação que está. Então, a nitidez programática, o militante podendo participar e decidir, vai fazer com que no dia 9 de abril, anote aí meus queridos filiados do PT no país inteiro, 9 de abril, nós vamos lá no município, vamos votar nas chapas que tem esse programa. Vamos eleger os diretórios municipais, vamos eleger delegados, vamos para o encontro estadual e depois o encontro nacional. Congresso Nacional em junho, que saiu graças à mobilização interna para a gente mudar esse negócio de PED, coisa burocrática. Ninguém quer coisa burocrática. Nós queremos dinamismo, nós queremos debate. E o Lindenberg representa isso. Então, Lindenberg, presidente do PT, e Lula, presidente nacional do Brasil. É isso que nós vamos trabalhar juntos. Estamos contigo, vamos ganhar. Obrigado, filho. Valeu, mestre. Deputado Valdenor, nosso companheiro da Bahia, nós temos todo o Brasil, muitos grupos, segmentos, setores do nosso partido, apoiando a candidatura do Lindenberg. Lá na Bahia, o Valdenor é o candidato do Muda PT. Nós temos também o companheiro Fernando Silva, candidata Fernanda, candidata da UPTEI. Os dois apoiam o Lindenberg. Mas para nós é uma alegria ter aqui, né, o companheiro Valdenor, nosso grande camarada, que está aqui trazendo seu apoio, integrado aqui nesse esforço da nossa bancada junto com o Lindenberg. Obrigado, Valdenor. Grande companheiro, grande camarada, prazer poder te ouvir. Obrigado, Pimenta. Companheiro senador Lindenberg, colegas parlamentares, lideranças do movimento social, cumprimento todos os internautas, todos e todas internautas que nos acompanham neste lançamento. A Bahia também quer mudar o PT. Mudar o PT para nos colocar à altura dos desafios que a conjuntura política nos impõe. Nós queremos mudar o PT para enfrentar o golpe em curso. Nós queremos mudar o PT para defender a democracia e o Estado de Direito em face das iniciativas do governo golpista e ilegítimo de Michel Temer. Nós queremos mudar o PT para defender o companheiro Lula e, principalmente, presidente Lindenberg, nós queremos mudar o PT para defender este legado construído nesses 37 anos do nosso projeto político, que indiscutivelmente melhorou a qualidade de vida do povo brasileiro. Não há um cidadão, uma cidadã neste país, mesmo os nossos adversários, que não reconheçam que a eleição do Lula em 2002 representou o limiar de um novo tempo de progresso, de desenvolvimento e de melhoria da qualidade de vida do povo brasileiro. Mas mais do que isso, a eleição do Lula, o nosso projeto político, foi capaz de implementar no Brasil uma nova forma de fazer política, uma nova forma de fazer política pautada nos princípios republicanos da transparência, do compromisso social, da ética na política e da democracia. Então nós precisamos mudar o PT para fazer a defesa também desse nosso legado.
um legado reconhecido pelo povo brasileiro, que teve e tem o companheiro Lula como a sua expressão maior, como a sua maior liderança. Na Bahia, nós estamos reunindo em torno da minha candidatura à presidência estadual 7 tendências: o Reencantar, a DS, a IDP, a Militância Socialista, o Avante, o Movimento PT, o Coletivo 2 de Julho. Contamos ainda com o apoio de duas grandes lideranças que ainda se posicionam de forma independente, o companheiro Geraldo Simões, grande liderança na região sul, região cacaueira do nosso estado, e também o apoio do companheiro deputado federal Jorge Sola. Mas é importante destacar que de 12 deputados estaduais do PT na Bahia, nós contamos com o apoio de 8 deputados estaduais. De 7 deputados federais, nós estamos contando com o apoio de 5 deputados federais. E olha que a candidatura do companheiro Lindbergh é uma candidatura de maior dimensão, mais ampla do que a nossa candidatura. Portanto, eu posso afirmar, sem medo de errar, companheiro Lindbergh, que você terá o apoio de quase a totalidade dos militantes do PT da Bahia, o que já prenuncia, sem dúvida nenhuma, um apoio significativo e importante de um estado que hoje é governado pelo Partido dos Trabalhadores. Eu quero anunciar com alegria que neste final de semana nós vamos receber o Lindbergh em vários atos importantes no nosso estado, inicialmente na cidade do Lauro de Freitas, onde seremos recebidos pela combativa prefeita Moema Gramacho. Mandar um abraço para Moema. Está nos acompanhando. Em seguida, vamos participar de uma grande plenária para o lançamento da candidatura do companheiro Gilmar, que é nosso companheiro candidato a presidente da nossa capital, Salvador. E no dia 1º, lá na nossa cidade, na minha cidade, Vitória da Conquista, com a participação de mais de 50, possivelmente 80 municípios, representação de 80 municípios, nós estaremos recebendo o companheiro Lindbergh para realizar uma grande plenária, fazer uma reflexão aprofundada do mais alto nível a respeito do nosso partido, do seu futuro, para que o companheiro Lindbergh saia do nosso estado com uma grande votação, um grande apoiamento e, a partir da Bahia, berço, né, do Brasil, você possa se tornar o presidente do Partido dos Trabalhadores para fazer as mudanças que o nosso partido necessita. Portanto, é com muita alegria e satisfação que, como candidato pelo Muda PT no estado da Bahia, participo deste ato de lançamento da sua candidatura, anunciando para o Brasil estes apoios do nosso Muda PT, como também sei de outras tendências e coletivos que permitirão ao Lindbergh sair da Bahia uma grande vitória, uma vitória avassaladora para a gente mudar o PT e construir, a partir dessa mudança, na Bahia, a reeleição do nosso governador Rui Costa, que é reconhecido hoje como um dos melhores governadores do Brasil, capaz de estar sendo um governador que tem conseguido manter os pagamentos em dia da folha de pessoal, de todo o seu compromisso, e ser o governador que proporcionalmente realiza o maior volume de investimentos em todo o país. Portanto, nós vamos reeleger o Rui governador do estado e eleger de novo Lula presidente do Brasil. Muito obrigado pela oportunidade, Pimenta. Valeu. E parabenizo ao companheiro Lindbergh pela disposição, pela coragem, pela determinação de sair pelo Brasil defendendo esta possibilidade da construção de um novo PT. Muito obrigado, nosso companheiro Valdemor. Prezados companheiros e companheiras, nós já atingimos quase 100 mil visualizações
mais de 10 mil comentários de companheiros e companheiras de todo o Brasil participando desta apresentação da candidatura do nosso senador, companheiro Lindbergh Farias, nosso candidato a presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Este será um de muitos encontros que nós teremos com vocês. Queremos agradecer aos companheiros e companheiras que compartilharam para ampliar o alcance dessa nossa rede. E passar a palavra agora para o companheiro Lindbergh, para que ele possa fazer as suas considerações finais. E agradecer a toda a militância do nosso partido pela presença nesse momento tão importante de preparação do nosso Congresso. Presidente, o Brasil quer Lula presidente do país e o PT quer Lindbergh presidente do nosso partido, companheiro. Pimenta, agradecer inclusive o seu trabalho de coordenação aqui hoje, né, Valdemar? Eu quero só rapidamente me despedir. Nós estamos começando o debate agora. Esse é o primeiro momento que a gente faz um bate-papo. Isso aqui vai virar um manifesto na próxima semana. Trago aqui minha disposição de fazer um debate de altíssimo nível. Não concordo com quem fala que uma disputa do PT tem que ser uma guerra fratricida, não. Nós já somos maduros para colocar as nossas divergências, discutirmos. Quero, desse processo, eu acho que pode ser possível a construção de uma nova maioria no PT. Agradeço a todas as forças que fazem parte do Muda PT, o Avante, a militância socialista, a mensagem ao partido, ADS, o pessoal da articulação de esquerda, do trabalho. Agora, deixei muito claro desde o começo que minha candidatura não é uma candidatura do Muda PT, é uma candidatura muito mais ampla. Nesse sentido, queria fazer uma saudação especial aos companheiros do Optei, né, ao pessoal do EPS, o Valmir, João Daniel, ao pessoal do Novos Rumos, Zé Américo, Donato, minha candidata a presidente do partido lá de São Paulo, Juliana Cardoso. Falar do meu interesse, já tive uma primeira conversa com o pessoal do Movimento PT, pessoal da Tribo, que tem história no Partido dos Trabalhadores. Quero aprofundar o debate. Quero conversar com a CNB, com cada chapa que está escrita nos estados. Quando eu estou viajando nos estados, eu faço isso. Converso, procuro todas as chapas. Eu só não converso se a chapa não quiser conversar, mas tem, todo mundo está querendo fazer uma discussão. Eu falei aqui, Valdemar, eu acho que as tendências têm um papel no PT. Agora, às vezes, a gente tem que olhar o que é melhor para o partido. Não ficar só na disputa das tendências, a gente olhar o que é melhor para o partido. Quem melhor pode representar um cenário de dificuldades como essa de 2017, um cenário que nós vamos ter eleição em 2018, com o lançamento da candidatura do presidente Lula. E eu, Pimenta, coloquei meu nome porque eu acho que eu posso ajudar. Eu acho que eu sou um nome conhecido no país, para viajar esse país, para preparar a ida do presidente Lula, para preparar a construção da candidatura desse, que foi o maior presidente da história do nosso país. Eu quero agradecer também a visita aqui do presidente Rui, que fez essa visita institucional. Eu fiz questão de deixar registrado aqui o papel que o Rui Falcão teve num momento histórico, que eu acho que o nosso partido teve ameaçado, foi quando alguns queriam votar pela salvação do Eduardo Cunha, naquele processo de cassação dele. Ali estava em jogo o futuro do PT. Eu acho que o presidente Rui Falcão jogou um grande papel naquele momento. É isso, estamos começando. Nós vamos lutar muito pela unidade do partido. Não esperem daqui um debate que fragilize, que fragmente o PT. Não. Nós temos responsabilidade com o momento histórico que a gente está vendo. A nossa luta maior é para derrotar esse golpe. E esse golpe precisa ser derrotado na sua plenitude. E por isso eu concluo aqui, chamando todos, o dia 31, talvez a coisa mais importante dessa semana é a gente mobilizar para fazer manifestações massivas no próximo dia 31, na próxima sexta-feira, nos preparando para a greve geral do dia 28 de abril. Muito obrigado a todos que nos acompanharam até agora. Obrigado, Lindbergh. E assim a gente encerra essa transmissão, pedindo que o pessoal compartilhe, visite a página do Lindbergh. Nós vamos manter permanentemente esse contato com todos vocês também através das redes sociais. Um grande abraço, muito obrigado pela presença e por todos vocês que acompanharam essa transmissão.